Ali pela direita também o Matheus Henrique. Olha o Matheus Pereira para o Dineno, para o Matheus Pereira. Falta na frente do árbitro. Falta cometida pelo Gabriel Carvalho. O Ato bota a mão no bolso, vai mostrar cartão também para o garoto ali, para o Gabriel Carvalho. Mais um amarelo para o Inter. Ali na bola, Matheus Pereira saiu do lance. Marlon na cobrança, a bola desvia, já ia matando o goleiro, pegou na parede no meio do caminho, o goleiro estava indo para o outro lado. Recua com Zé Ivaldo no cruzamento para a área, toque de cabeça e a bola pela linha de fundo. Subiu o Dineno. Impressionante o tempo, Matheus Henrique fez o cruzamento, outra vez a bola era para o Dineno, Rogel tirou, Matheus Pereira tenta emendar dali. Aí o Gabriel Carvalho tenta o lançamento. Wesley na disputa com João Marcelo, a bola já volta às pressas, ele é a defesa do Inter. Wallace vai bater de fora da área. São maior o Cruzeiro, né? O Caio Jorge tá em campo. Vem a bola pro alto, quem tenta pelo alto agora é o... Escapou do Bernabei, tenta chegar na linha de fundo. Arthur Gomes da pequena área, afasta e manda a bola para fora, Bruno Gomes. E o Matheus Henrique tava ali engatilhado para mandar a bola pro gol. Olha só. Jogado, vem jogando improvisado, mas agora chegou um jogador da posição. Opa, cartão vermelho. Cartão vermelho pro Rogel. Já tinha amarelo. E agora joga pra área. Tentava de cabeça o Vidalba e a bola sai com o Premier da jogo. Vidalba. Matheus Pereira ajeitou no peito. Caio Jorge emendou dali, errou o gol. A bola chegou no jeito, se oferecendo para o Caio Jorge. Encheu a dada passada. Cruzeiro joga com o apoio da sua torcida. Era para o Marlon na área. Tenta o domínio. A bola vai saindo linha de fundo. A arbitragem está indicando da passagem do Roger. Está aí 40 dias no cargo. Matheus Henrique, Vitinho, vai pegar dali de fora. Para fora, pela linha de fundo. Levou muito perigo o chute do Vitinho. Ele recebe do Matheus. Vem a cobrança do Matheus Pereira na área. Zé Ivaldo para o meio. Tentava o João Marcelo. Entrega a bola de graça ali para o Zé Ivaldo. Caio Jorge tenta girar. Falta do mercado. Falta para o Cruzeiro. Já vai ser autorizado pela arbitragem. Correu o Matheus Pereira de canhota. Bateu na trave. Bateu o Cruzeiro. Vem a bola levantada. Bola foi Marlon, agora sim vem o cruzamento. Caio Jorge tenta o domínio, Matheus Henrique, a bola tá nas mãos do Antônio. Tá parando ali na barreira colorada, mas vem cruzamento do Marlon na área, de cabeça, manda pra fora. Caio Jorge manda pela linha de fundo. Matheus Henrique já ganhou e tocou na frente. Caio Jorge mandou de esquerda, nas mãos do Antônio. Tomou a decisão e agora vai decidir. E tá marcando o pênalti para o Cruzeiro. Pênalti para o Cruzeiro aos 32 minutos do segundo tempo. No desvio do Valência. No desvio no Ener Valência. E olha a ironia, né? Pra cobrança, bateu com o pé direito. Defendeu o goleiro. Matheus Pereira bateu de fora. Antônio!